Little egg head. This guy, little chicken head. Dune buggies. These things are all over North Brazil. Yaki. K-bomb, K-bomb. Fala algo para mis amigos em Califórnia. Ah, não, não vou falar algo para os teus amigos. Yeah. Como se chama? Cumpleaños. Sino astrológico. Que quiere em tu vida? Mike! Sim. Para! Fala. Tudo. Algo de tu vida. Algo da minha vida. Bom, meu nome é Gecia. Tô solteira. Trabalho em Porto de Galinha como artesã. Sim. E que mais? Que mais? Tenho 22 anos. Não falo nada do inglês. Não sabia nadar.